Fortalecimento da atenção primária, o pilar da saúde da família. Senhoras e senhores, bom dia. Bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a este evento, 7ª Conferência Municipal de Saúde, com o tema Fortalecimento da Atenção Primária, o Pilar da Saúde da Família. Anuncio a presença das seguintes autoridades, as quais convido para compor a mesa de honra. Excelentíssimo Prefeito Municipal de Lagoa Formosa, senhor João Martins de Paula. Excelentíssimo Presidente da Câmara Municipal de Lagoa Formosa, senhor Geraldo Célio Nunes de Macedo. Digníssima Secretária Municipal de Saúde, senhorita Camila Silva de Matos. Digníssima representante do Conselho Municipal de Saúde de Lagoa Formosa, senhorita Denise Nunes de Lacerda. Neste momento, ouviremos o Hino Nacional Brasileiro e também o Hino à Comunidade, oportunidade em que convido a todos a ficarem de pé.